even get to cross. Esse vídeo não é recomendado para menores de 10 anos. Salve, salve, turminha! Aqui quem fala... Olha, patrazenta. Bonitinha. Aqui quem fala é Jaque da CB Trazenta. Ah, boi da Nune. Olha o negócio do... Olha a puta... Que negócio, hein? Mina, ela é louca. Essa mina é maluca. Essa mina, ela é louca. Ela faz coisas absurdas. Que papelão, hein? Ai, meu Deus. Já começa o vídeo assim. Eita, o cavalo... Ai, meu Deus, parei. Bom, meu amor. Bom, meus amorzinhos. Eu fico até sem jeito agora. Tô aqui com minha turminha da Motoclube, Amigos em Duas Rodas, que eu participo aqui da minha cidade. Aí a Sheldon personalizada. Do nosso amigo grego. A gente tá indo ali dar uma voltinha, aquecer os motores, esquentar o óleo, né, como o povo diz. Tá aqui meu amigo Cidinho também. Ele tá filmando, só não sei como é o nome do canal dele, mas provavelmente ele vai comentar aí embaixo, no comentário, aí você vai saber quem é.
When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my home. And it goes on and on and on. Love goes on. Quando a gente chegar no destino, lá eu filmo pra vocês verem, tá bom, meus amores? Já que volto. Fui! Voltando, meus amores, passando aqui pelo Novo Lino, a Lagoa, tem alguns inscritos. Bora! Tem alguns inscritos aqui também. Tem o Rio Formoso, que é cidade próxima daqui. Ali a placa, ó. Novo Lino. Então, tô por aqui, viu, gente? Pode ir por aqui, pode ir pela cidade. E tá aqui, ó, o pessoal que é meu inscrito, que são de cidades vizinhas aqui de Novo Lino. Tô passando aqui, ó. Rio Formoso também. Tem muitos inscritos em Rio Formoso. E tô passando aqui, gente, tá vendo? Vocês que falavam aqui, qual é o dia que você vem aqui em Novo Lino, Rio Formoso? Eu vim de bobeira mesmo, por isso não avisei no Instagram, nem no Face, tá bom? Estou dando aqui, ó. Novo Lino, Alagoas. Tenho amigos aqui também que estudou comigo no ensino médio. Muitos amigos aqui também. E aí, vocês gostaram do rachinho com com a Sheldon? Ele falou, rapaz, eu tava 120 e a nega me passou. 120 nessa moto dele, eu quero nada. Piloto fraco, piloto fraco. E tá aí, ó. Um salve aí pra todos de Novo Lino, pra todos de Rio Formoso, pra todo o pessoal de Alagoas. Pra todo o pessoal de Maceió também, tem muito inscrito em Maceió. Em breve estamos fazendo um encontro de inscrito aí, viu, Maceió? É nóis. Paisagem, ó. Vou entrar aqui, ele vai fazer um lanchinho ali, no posto ali. Aí vamos ver a seleção brasileira jogando aí, ó. Oxe, nem começou ainda. A minha sombra. Então, meu povo lindo, vou parar ali, ó. Nesse posto aqui, ó, BR Mania, fazer aquele lanche bem gostosão, tá? E é isso aí, meus amores. Quem gostou aí do rachinha com a Sheldon aí, mete o dedo aí, mete mesmo no like aí. Não tenha pena não, meta mesmo, viu? Dedinho aí no like, tá bom? Quem não for inscrito, se inscreva. Compartilha aí com um amigo. E é isso, minha gente. Esse foi mais um dia de Jaque da CD300. Então, meus amores, para aqui, tá? Onde é que eu vou parar as motos? Deixa eu ver. Para aqui.
ali no outro lado. Errou! Então é isso, meus amores. Valeu! Fui! Like.